Esta é Georgie. Lagartita Vaga decidiu deixar atrás Las Cais e encontrar um trabalho de oficina. Não é nada boa na pala chamba. Pero se não puedes ajudar esturba, lo importante é participar caramba. Se la paz atragando com seus companheiros e achando el chismecito, sempre busca um rinconcito para aventar-se um sonhito. Ai nanita, trabalho inteligente no duro. Mi panita se evo é o empleado deu messinha puro. Aonque um que outro haga um coragem. La michi trabalhadora se ganou a pulso sua homenagem. Bueno, algo assim. Concha de sua madre. La empleada deu mês. Considera unir-te ao canal para apoiar nosso conteúdo.